Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched Go Live TV, anytime, anywhere. Olá, ora bem-vindos a mais uma edição, tudo bem de Toronto e de Manuel Alexandre, aqui nesta grande metrópole, ah, chamada, nesta grande cidade chamada Toronto, mesmo aqui no centro do Canadá, vai lá assim se possa dizer. Bem-vindos a vocês todos por todo o lado que me estão a ver, pois é uma, um grande prazer estar aqui na vossa companhia. Peço a vocês que façam o sharing deste programa para ver se chegamos a muito lado do mundo, Tá bem? Hoje ah, vamos falar um bocadinho. Do que aconteceu na reunião do G7, portanto, os embaraçamentos que houve ali do nosso Primeiro-Ministro, a chamar a atenção, vejam só, um homem, um homem portanto, familiar também, a chamar a atenção dos direitos humanos à Primeira-Ministra italiana. E ela não gostou, nem a imprensa italiana também não gostou, a chamar de atenção dos direitos humanos. Essa é uma. Iremos falar um bocadinho sobre a posição da Austrália, que está a passar um bocadinho de tempo e estão a pensar realmente naquela parte que chama o hook e as, a, a, as pessoas que estão à frente dessas organizações, tal como o World Health Organization e, e o World Economic Forum, que eles estão a chamar a atenção, estão a despertar a Austrália a dizer que essas organizações não foram eleitas por ninguém, de maneira que são um horror. Queremos falar um bocadinho sobre isso e depois iremos ver um vídeo então sobre o nosso primeiro ministro na Itália e iremos dar mais notícias daqui do Canadá. De maneira que vamos ao um pequeno comercial, façam sharing deste programa, daqui a um minuto voltamos já, está bem? Bem-vindos novamente e agora vamos então começar a desenrolar os temas que há pouco acabei de anunciar. Ora bem, a Austrália, isto foi um, veio portanto num podcast também, eu ouvi esta notícia no podcast, onde vários gerentes do governo australiano, dos maiores, das maiores pessoas que estão mais à frente de determinados governos, determinadas áreas, áreas que realmente estão a pensar o porquê todo o mundo ter cedido à indignação. Uh, portanto, seja do World Economic Forum ou do World Health Organization. Uh, isso são, portanto, organizações que não foram reeleitas por ninguém, mas nomearam-se eles próprios, tal como a nossa primeira-ministra, a vice-primeira-ministra Christy Freeland, também é parte do World Economic Forum e não sei porquê. Porque é que o Canadá está a fazer parte daquilo. Estamos a tentar... Estão a tentar aquele do Economic Forum controlar a economia canadiana e controlar o Canadá, o que é errado. Nós não elegemos ninguém que eu saiba e que estou dentro do sistema, não elegemos ninguém para o World Economic Forum para tratar dos assuntos do Canadá. Então, neste caso, porque é que estamos envolvidos com eles também? Façamos como a Austrália despachar deles. Isso será o melhor sítio. Será a melhor posição que qualquer piso pode tomar? Porquanto está subjugado a uma organização que não tem pés nem cabeça, uma organização cujo fundo é realmente tentar controlar aquela nação e os líderes dos partidos que são fracos. Pelo menos o nosso primeiro-ministro está a ser fraco e está a ser controlado. Isto não é bom, meus amigos. Uma nação ah, tal como tem a sua soberania. Qualquer nação do mundo tem que ter a sua soberania e não pode estar sob a influência do World Economic Forum. É muito importante que nós ah, possamos fazer pressão nos políticos para que o Canadá saia do World Economic Forum. Ou World Health Organization. Aí já há uma instituição tanto ou quanto diferente, onde todos os países mais ou menos concordaram, mas também abusaram desta vez, quando foi do Covid-19, isto é a opinião de Manuel Alexandre. Abusaram da power que tiveram, abusaram as leis que lhes foram propostas e intimidaram o mundo inteiro. E eu acho que nestas situações tem que haver um bocadinho mais de controle nestas duas organizações. De maneira que esta é a minha posição em relação ao World Economic Forum, que não tem razão nenhuma de existir, nenhuma mesmo, e também a World Health Organization. Essa talvez tenha uma mais uma, uma razão um bocadito maior para existir, mas tem que ser composta por vários elementos mundiais e não só por um ou dois. De maneira que esta é a minha posição e é isto que eu queria aqui mencionar. Agora, vamos falar um bocadinho do nosso primeiro-ministro. Nós sabemos que houve a reunião do G7 na Hiroshima. Hum, sabemos que houve essa reunião. O que é o G7? É o grupo das sete nações mais poderosas do mundo que se reúnem para debaterem problemas. Vários problemas que foram debatidos na reunião foi o facto da guerra na Ucrânia, o facto da inflação, muitas outras coisas, da poluição, que o nosso primeiro-ministro é todo a favor do green e da poluição que seja o mínimo que existe, mas ele não faz o esforço da parte dele para que a, a, a poluição seja feita menos. Quando temos um primeiro-ministro que vai daqui do, do Toronto para Hamilton, num avião, a gastar montantes de gasolina, em vez de agarrar num carro, ou mesmo que seja conduzido, e o carro gasta um, um oitavo de gasolina que um avião. Portanto, isto quer dizer que ele não tem consideração nenhuma pelo verde ou pela poluição. Não tem, meus amigos. Isto são, nós temos que chegar a este acordo, porque quando estamos este exemplo, o ano passado quando teve aqui o Chancellor uh, da Alemanha que foram à Alberta, o nosso primeiro-ministro nessa semana foi à Alberta, foi a Vancouver, foi a Montreal e voltou novamente à Alberta. Olha a poluição que aquele homem nos está a fazer. Quantas destas reuniões não podem ser feitas em vídeos? Certo, podem. Mas é mais conveniente entrar no avião, à custa do taxpayer, entrar no avião, fazer, ir a fazer coisas que realmente iam ser feitas através de um computador. E também, ao mesmo tempo, podia ter várias pessoas, através do vídeo, falarem e discutirem os problemas que realmente precisavam de ser discutidos. Mas não, ele quer andar sem provar e depois dá o exemplo, pede aos canadianos para não fazerem poluição. Meus amigos, aquele aquele dizer que havia antigamente faço como eu digo e não faças o que eu faço e ainda está ativo ainda hoje continuamos a fazer a mesma coisa se os nossos líderes estão a poluir muito não venham a dizer a mim que eu não posso poluir nem a mim nem a ninguém vocês têm que dar o um exemplo é o parto mas nunca queria informar aqui e agora vamos a falar neste aspecto do G7 Portanto, foi um dos pontos que foi lá falado também. Mas vamos agora à Itália, onde o nosso primeiro-ministro, reparem, onde o nosso primeiro-ministro, um chamar a atenção, faz uma advertência à primeira-ministra canadiana, Georgina Melanie. Vejamos este vídeo agora. familia natural, no a los lobbies LGBT, sí a la identidad sexual, no a la ideología de género, sí a la cultura de la vida, no al abismo de la muerte. Oh, esta é uma Primeira-Ministra, uma Primeira-Ministra italiana que realmente sabe o que quer e o que fez durante a campanha. Ela tem vários pontos que quis realmente trazer a fundamento e é isso que ela está a progredir. Ela não se deixa levar pelo Justin Trudeau a pensar que é muito lindo ou um homem muito boneco. Meus amigos, quando um chefe de uma nação vai a outra. E a dizer que tem que obter aos direitos humanos ou de LGBTQ, há qualquer coisa errada na mente daquela pessoa que vai falar sobre isso. E é o caso do nosso primeiro-ministro. Há qualquer coisa errada com aquele homem. E eu quero trazer aqui a vossa atenção, porque os correios, os jornais, os mídias italianos chamaram o nosso primeiro-ministro o Bafone. E vocês sabem muito bem o que é um Bafone. Sabem muito bem que o nosso primeiro-ministro gosta de abusar e o facto usaram puseram logo a cara de preto quando foi aqui há uns tempos atrás que ele na brincadeira pintou-se para se disfarçar. Quer dizer, chamar o bufone, estás, estás portanto a tentar educar uma primeira-ministra da Itália, uma, um país que está ah, em, em termos de cultura em termos de religião, em termos de tudo o que há naquela Itália, e vai um homem daqui do Canadá a tentar impor a sua ideia, e dizer que há é errado, tem que, tem que dar reconhecimento ao LGBTQ, mas quem é ele? E foi esse exatamente. Os mídias italianos não gostaram, nem a primeira-ministra, que repugnou a ação e as palavras do nosso primeiro-ministro Justin Trudeau, e quando o nosso primeiro-ministro estava a falar com ela, não estava a olhar para, para a Melanie. Não, estava a olhar para o chão e a falar assim. Meus amigos, assuntos sérios têm que ser debatidos, não haja dúvida. Nas alturas certas e nas ocasiões certas. E isto falhou, o nosso primeiro-ministro falhou. E eu gostava de, por isso trouxe aqui à vossa atenção, que é para saber o que é que está a passar na Itália em relação aqui ao nosso Canadá. Maneira que, e também deu uma lição à, à, à Coreia do Sul, também fez a mesma coisa, mas os da Coreia do Sul não foram tão. Uh, não, foram tão não se chatearam tanto com isso e deixaram-no da mão. Deixaram o -no nosso primeiro-ministro da mão e disseram: Entre, toma conta do teu negócio, que eu tomo conta do meu. Toma conta do teu país à maneira que tu queres, que eu tomarei conta do meu à maneira que eu quero. Porque as culturas são totalmente diferentes. De maneira que não podemos ir a impor em ninguém a cultura que nós temos aqui, porque não há mais ninguém que tenha essa cultura. Nós, aqui no nosso país, é que temos de usar a nossa cultura, falar e discutir. Isto está bem. De maneira que. Isto é um ponto interessante que eu teria de trazer aqui a vossa atenção. E agora, também, já que estamos a falar do Canadá e do G7, do grupo do G7. Uma notícia que diz assim: a dívida das famílias do Canadá é a pior entre os países do G7. O Canadian Mortgage House Corporation relata que culpa os níveis de aumento de custos, de moradias e taxas de juros, tornando-se desta forma mais vulneráveis à crise econômica e às famílias canadianas. E nós sabemos que está a passar aqui. Houve um falhanço do Governo, há uns anos atrás, em 2020. Houve um falhanço do Governo Federal, do Banco, do Banco of Canada. Houve um grande falhanço, o Mr. Steve McLean. Falhou em grande. Era nessa altura que havia de aumentar imediatamente os juros. A 1%, 1%, 1 completo, para ver se realmente paravam esta, esta maluquice, posso assim dizer do aumento de casas, do aumento de preço de casas. Mas não, não fizeram nada. De maneira que não fizeram nada, só agora passados dois anos é que realmente oh, o, o, o trabalho que fizemos e realmente havia de ter feito, havia de tomar, tomar ação. Olha, se ele tivesse aqui ouvido o nosso programa e prestado atenção, aprendia qualquer coisa, porque em 2020, em 2021, disse aqui várias vezes que esta é a altura certa para o governo, para o Banco do Canadá, aumentar os juros 1% completo para que realmente possa evitar esta calamidade de casas. Uh, ontem tivemos numa press conference com o Pierre Polivyer, que é o líder do partido da oposição, e várias perguntas foram feitas, uma delas e vamos ouvir, uh, uma delas foi o facto do crime aumentar. E as, as alterações que houve a nível federal pelo governo liberal, as alterações que houve a semana passada, se foram mais além para que realmente pudesse evitar para que os criminosos fossem para a cadeia. Ouvimos a resposta dele e depois Está bem. Dandre, Toronto. Yeah, okay. Honorable Pierre Polier, thank you very much. It's nice to see you again dealing with the ethnic media. It's very important not to forget the ethnic media. And please, Katarina, keep in touch with, uh, with uh, the Honorable Pierre Polievre to come on our programs. And, uh, everyone over here has a program. Very important to, that you pay a little bit of attention to us. Absolutely. Okay. Uh, Honorable um, Pierre Polievre, uh, the release on bail that you mentioned a little while ago when you started your speech, uh, we know there has been some changes in the past few weeks from the Liberal government are those changes being further enough or they need more changes? that's number one. and number two, the carbon catch, the carbon uh, catch technology, do you think we'll have space on your program to catch the carbon from the atmosphere and use the technology that it's being used in denmark and canada as that technology? will you inspire those companies to come out? And get the CO2. Very good questions. Okay. So, eight years ago, we had 150,000 fewer violent crimes than we have right now. Now, that was because when repeat violent offenders got caught, they went to jail and they were afraid of the consequences. But furthermore, they were behind bars so they couldn't reoffend. Now, what we see is the same violent reoffenders committing one crime after another again and again and again and again. released often the same day. That's because of Justin Trudeau's bill, I think it was C71 C71 C75. And that bill allows repeat violent offenders back out to reoffend. We're saying let's take that tiny minority of people, put them behind bars, and keep them there. Trudeau partially reversed caption release with his most recent announcement, but he did not go far enough. For example, what he's done is he's created a reverse onus. So a repeat offender will have to prove that it's safe for him to be released yeah. into the community before he can go out. Mm -hmm. That will mean more of them will stay longer behind bars, which is a good thing. However, still some will get out i'll give you an example the man who murdered uh, constable pershella he al because of his gun offenses he already had to overcome a reverse onus and still he was released so he would be he would still be released under the proposal trudeau has put forward and remember he was on bail when he killed the constable he was out on bail yeah. So we need to go further than a reverse onus. My view is that if you have a repeat violent offender who is newly arrested on a serious violent offense, it should be automatically denied bail or parole until they complete the trial and if convicted, the sentence. Excellent. Do you agree with that? I wholeheartedly want Anyone add? Yes, yeah, so the whole issue regarding bail, it doesn't matter how many reverse onus Provisions we have in the criminal code. Let's remember the individuals that that our leader is talking about, who are creating havoc from coast to coast to coast. Were already facing reverse onus bail hearings because of the nature of the charges they were facing, or their criminal records. So adding more is not going to address the safety issue. The whole purpose behind bail is assessing risk. What we want to do is, we want to give back the power to the judges and to the JPs mm -hmm. who administer these bail hearings to give them the tools necessary to hold these offenders in jail. As Pierre has indicated, as our leader has indicated, the serious violent offenders are creating the most havoc in this country. They deserve to remain in custody. A poly of government will amend the criminal code to give power back to those judges. I've talked to many judges in my career. They have felt shackled in their ability to exercise discretion because of Bill 75, because of the amendments made by Justin Trudeau to the criminal code, and now we have Bill C5, which is allowing people to serve very serious, violent offenses in the comfort of their own home. That's the failed liberal policies. pois, pois então acabamos de ver o vídeo da press conference que ontem tivemos. houve mais perguntas que eu fiz e também os outros também fizeram. pois éramos à volta de 30 pessoas da étnica, mídia, mídia étnica, de maneira que foi extraordinário, uma reunião mesmo muito valiosa. Uh, o que ele estava a dizer é o seguinte: as pessoas que agora vêm on bail que vêm portanto em liberdade preventiva Vão ter que justificar se realmente, se eles têm, portanto, se merecem ou não a, a saírem durante, em prevenção preventiva. Em tempo preventivo. Eles agora têm que justificar. Antigamente não era o psicologista ou psicologista que analisava, ah, oh, sim, pode ir para a rua. Ele chegava cá fora e matava o outro, tal como foi à volta de quatro semanas ou cinco, que aconteceu um rapazinho, o Gabriel um rapazinho, uh, Luís O Brasileiro, O Brasileiro, uh, brasileiro-canadiano, que foi morto por um homem que realmente estava dentro dessas condições. De maneira que há que conservar estes criminosos dentro da cadeia e, e, e realmente não venham cá para fora a cometer mais problemas de maneira que o sistema jurídico tem que alterar aqui no Canadá. Não é só no Canadá, eu, eu ouço também muitas outras partes do mundo o mesmo problema, mas vai ter que ser alterado e o mais rápido possível, porque há muita gente morrer inocentemente sem necessidade nenhuma. De maneira que este é o bocadinho que eu tenho para hoje para dizer, e de agora vamos a fazer um pequeno comercial. Iremos depois falar então com a nossa, com uma senhora muito simpática, nossa amiga também da comunidade, a Anabela Taborda, que é a CEO, vai lá do Little Portugal. Vamos falar depois com ela. Vai ser uma conversa interessante também. Até daqui um minuto ou dois e façam um sharing deste programa. Está bem? Obrigado. Bem-vindos a Go Live TV, a primeira estação IPTV intercultural que transmite mais de 50 programas em 22 idiomas diferentes. Aqui na Go Live TV você também pode reservar seu evento em nossos estúdios. Temos disponíveis green screen, cenários variados, uma cozinha totalmente equipada, estúdio de notícias, estúdio fotográfico, palco com video wall, uma estação de rádio e podcast e muito mais. Go Live TV é a única multimídia que reúne em apenas um lugar tudo o que você precisa para levar o seu evento para um alto nível. Reserve agora Go Live TV a qualquer hora e em qualquer lugar. Olá, eu sou o Manuel Alexandre, estou aqui no Go Live TV, a televisão que fala a minha língua. Ora bem, então boas-vindas novamente aqui à nossa segunda edição. Uh, queria dar mesmo as também as boas-vindas também, à a primeira vez que a Anabela Taborda está aqui e uma das razões que a trouxemos para aqui, além de ser uma voluntária na nossa comunidade já há muitos anos, é uma pessoa também que. Uh, um, quer colaborar com a nossa comunidade, com os negociantes. Ela quer ser aquele, quer ser e é o elo de ligação entre os negociantes, exporem também os materiais e tudo o que eles têm para vender para vender. Não é assim, verdade, não é verdade, Anabela. Você é aquela cola que e aquela parte de comunicação entre os negociantes portugueses da Dandas e, e não só. E não só. Isso. primeiro de tudo, muito obrigada é. por me ter um convidado estar lá, gosto imenso de poder estar a conversar consigo e a dar a conhecer realmente o que é que é o Little Portugal BIA primeiro que tudo, se eu puder vou explicar que nós temos o um mandato é desde a Shaw no lado este até passado da Lansdowne no okay. lado oeste o mandato do BIA é na realidade promover todos os comerciantes que lá estejam o que nós queremos é que haja o um máximo de sucesso para quem tem as suas portas abertas lá ou para quem não tem as portas abertas, mas continua a ter o seu negócio sim, lá. Sim. Nós, para além de fazermos lobbying com a cidade, com o governo federal, com o governo provincial, também criamos situações para chamar o público à zona. Uhum. E é disso que tem estado a falar, não é? é exatamente. E é aí que o meu sorriso vem. Quando temos a casa cheia de gente, <laughs> eu fico muito feliz e quando as vendas deles são, são boas, grandes, é? sem dúvida. Uh, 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 Anabel, tem tido uma grande aderência, de, já há vários anos que estão a fazer. Explica-nos um pouco acerca o que é que acontece, há quando o Sano está a fazer e o que é que realmente chegou àquele ponto de dizer temos que fazer isto para a nossa comunidade. Sem dúvida. Portanto, eu pessoalmente estou no BIA há cerca de 10 anos. Entre 8 e 10, mas acho que é mais perto de 10. Uh, o BIA começou, e eu não conheço bem as raízes, mas conheço o, o Little Portugal BIA, que era da zona uh, perto da Washington, foi criado por uh, antecessores portugueses sim, sim. e depois, eventualmente, passou a ser... A coisa de uns uh, três anos atrás fizemos então a junção com o que era chamado antigamente o Dundas West BIA. Não, sei, sei. Porquê? Porque na realidade o que nós fazíamos uh, em conjunto era o festival. O mandato é exatamente o mesmo: é trazer uhum. pessoas para a zona, manter a zona animada para que venham compradores, para que venham. Isto é, isto é um bocadinho feio de dizer, para que venham os doentes sim, para, sim. para ir aos médicos <laughs> às consultas, não é? Mas já agora, se podem ir ali, não vão sim, ao outro sim, lado, senhor, não é? vão não é? manter Exato. também uh, essas portas abertas. É. E como tudo o que fazíamos era realmente, tinha o mesmo objetivo, passávamos pelas mesmas burocracias, a mesma papelada, então resolvemos fazer a junção. Um, o grande grande coisa que fazíamos na altura era o festival. Sim, Tínhamos sim. um festival de rua que ia desde a Washington até a Lansdowne e mais uma vez havia uma razão absolutamente uh, havia uma razão para nos, para nos unirmos e, então, e foi então que fizemos. Eu era o chair do Little Portugal e havia outro senhor que era do outro lado e depois acabei por continuar Há ah, um ano atrás, aliás, o inverno passado eu era para passar a pasta, mas infelizmente ninguém agarrou <laughs> e eu fiquei com a pasta outra vez sim, sim, por mais sim. quatro anos. Mas a mas... Anabela tem feito um bom trabalho por aquilo que eu tenho ouvido. Muito obrigada. Sim. Tentamos, não é? Portanto, o que é que temos feito para dinamizar? Para além das peças de arte que temos uh, integradas na, na zona. Portanto, nós uh, criámos o mural da, da, da Amália, sim, sim. No, lado, no lado este. A seguir foi o gal Barcelos, vestido uh, como a fataiota de Toronto. Uh, depois, andando um pouco mais para a frente, encontramos o mural do pescador, que foi até uh, pintado por um chileno. Não e uh, eu só vou falar mais nos portugueses sim, sim, e não sim. tanto nos outros mas há muita coisa para ver lá convido a todos para irem a pé de um lado ao outro e pelos dois lados da rua porque há muito para ver portanto, continuando nós acabamos também por ter o, o mural do Viles que é já não é um mural foi, uh, é uma obra que foi feita uh, com picareta Contra a parede. Portanto, foi colocada uma camada de. Eu não sei a palavra, portanto, vou dizer argamassa, mas não é isso, não é? Sim. É um bocadinho mais técnico que isso, portanto, não me levem a mal. Um, estou habituada mais à cozinha do que realmente às <laughs> obras. E, e, portanto, foi colocado isso, eles projetaram a imagem e a seguir houve todo um trabalho que foi feito de picar a parede de forma a que sobressaísse. Esse trabalho é espetacular, porque para além do mais, uh, é um tributo às senhoras das limpezas dos anos 70. Fantástico. Quando se levantaram, estas senhoras nunca se falou é. nelas que passaram despercebidas. É. E agora temos não só em português, mas também em inglês, que eu ouvi no outro dia na rádio, um locutor a falar sobre estas senhoras, é. e eu fiquei super orgulhosa. É. Temos mais trabalhos no que estão a ser desenvolvidos no dia 10 de junho. Coincidência. Uhum. Temos outra artista, artista portuguesa que vem cá, chamado Bordal 2. Uh, tem muitas obras em Portugal e pelo mundo inteiro e vai fazer uma gigante também na Dandas uhum. para mais uma marca. Depois temos mais dois murais alusivos todos a Portugal e uma peça que, vi, que será alusiva principalmente aos açores. Muito, muito, muito trabalho que temos para fazer. Extraordinário. É. Uh, Anabela, há parte de também uh, aquela união que houve agora com a ACAP? Sim. Ao mesmo tempo, ou seja, o BIA e a ACAP, organizarem ali todos na zona, isto, isto é que realmente dá valor ainda mais à nossa comunidade, não é? Sem dúvida. Quando há tanta gente que pensa que a nossa comunidade está tudo dividida, mas não. Não. não, a, não a nossa não, não. comunidade está bem unida. Sem dúvida. Uh, nem sempre é possível fazerem estas coisas. Nós tentámos isto no passado e houve uh, situações da zona ser pequena demais. de Aliás, pela primeira vez, vamos ter a parada a passar pelo meio do, do festival, que vai ser interessante. Eu convido toda a gente a ir com sapatos rasos e o mais pequenininho possível, porque aquilo deve estar bem cheio. E é essa a ideia: vamos todos estar por trás da parada. E depois temos uma zona então grande onde podemos dar, fazer as honras ao nosso Portugal, não é? Exato. Às celebrações que a ACAP costuma fazer, a fazer todos os anos. Portanto, isto é a primeira vez que vamos tentar isto, penso que será um sucesso, pelo menos os nossos corações já estão uh, bastante quentes com, com as ideias <laughs> sim, sim. E, e vai ser bom. As pessoas, eu penso que sim, que vai ser ótimo, pois já os anos anteriores têm sido têm tido um bom sucesso, de maneira que realmente vai ser bom participar. Eu encorajo as pessoas que nos estão a ver, até mesmo uh, de qualquer lado do Canadá, venham até lá, passem ali. Um... É um fim de semana, é quinta, sexta, sábado e domingo. Não, não. Sexta? É sexta? Sexta, sábado e domingo. Sexta, sábado e domingo. Vais para ali, podes comer, podes passear, podes ouvir música. É, uma de noite. Tudo vai ser. mesmo. É. Portanto, nós temos uh, vários palcos. Uh, começando do lado oeste, temos o palco da Lula Lounge, que vai ter principalmente música de língua portuguesa. Portanto, uh -huh. não é necessariamente a nossa música, mas teremos. Música africana, música oh, brasileira, uh, portanto, lusófona. Exatamente. <laughs> Depois Fantástico. há mais um palco que é o palco do como é que chamamos? Community Stage, okay. onde serão pessoas da comunidade que vão lá, e aí temos muitos anos tido bastante música portuguesa e um pouco de mistura, porque até é portuguesa não cantar, sim, sim, cantar sim, sim. em inglês, não é? Continuando, há depois mais uns dois palcos pequenos pelo meio. A seguir temos o Garrison, que vai ser muito perto do nosso galo, uh, e aí é tudo, então já é a, a música para os mais jovens, oh. e de espírito também. não okay, porque... é só idade. <laughs> e, e então, continuando para este, hum. temos o Greenpea uh, Parking Lot, que é logo a este da Washington. No lado sul da Dandas uh -huh. e é o palco da Capo com oh. música portuguesa, com música frança. Ranchos, verdade, ranchos tudo tudo. Ali. cheirinho brilhado, um, sardinha. Muita ser, sardinha, ser, sardinha se bueno, espero quiser. que sim, espero que sim, que seja, <laughs> sem dúvida. Porque é uma festa portuguesa sem sardinha, não é? Sem não dúvida, sem Principalmente dúvida. no Verão. <laughs> exato, exato. Ana Bela, realmente tem sido extraordinário o trabalho que vocês têm feito ao longo desses anos. E também os parabéns então, pelo obrigado. seu tempo de voluntariado. Isto tudo leva tempo, não é? Isto tudo leva tira-nos muito tempo da nossa própria vida, não é? Sem dúvida, aliás. E da família. Muito mesmo. O que vale é que uh, os meus filhos já são os dois granditos e apoiam é. é. e, e ajudam-me com o meu cão, que é sair. não percebe nada, o que é que a minha cadela não percebe nada <laughs> o que é que está a passar, portanto, isso é ótimo ah. em termos de, das horas que passo nesta altura, por exemplo, é é de loucos. É de... Ah, imensa coisa a ser feita, imensos pormenores a terem de ser estudados. Temos equipas para isso. Eu só estou lá mais ou menos para Orientar. -me. Guiar, não é? Exatamente. É um sucesso, é um sucesso é, é isso. É um bom líder é um bo... em qualquer organização. É. é um bom líder, tal como o está aqui o líder uhum. da, da ACAP. É ter ali um bom líder para poder dirigir tudo. É. E é exatamente o seu trabalho que está a fazer. É. E é, é muito gratificante quando as coisas estão. Correm bem, não. Oh, fantástico. Não. quando se vê os sorrisos nas caras das pessoas, quando no final uh, ouvimos dos nossos sócios, não é? Porque realmente Sim. todos os comerciantes e donos de prédio lá são os nossos sócios do BIA. Quando ouvimos um elogio, isso, isso é, enche é, logo, bom, não não é? é bom, não é? E depois começamos a pensar: ui, agora temos que fazer melhor para o ano. Não é? <laughs> é, um, é, é uma continuação, não é? Sem um melhoramento, esse, eu acho que isso é essencial. Sem dúvida. A mesma sempre. coisa quando nós fazíamos o Cara quando eu fazia o Cara eu e o Vasco da Gama, não é verdade? Uhum. Eu era o é, que organizava muitas das coisas. É, para nós é um orgulho estar a apresentar as pessoas a ouvirem. Pessoas a, a, a gente a explicar a história de Portugal, eles a ouvirem, a explicar parte do Portugal, dos Açores, da Madeira, as pessoas a ouvirem. Depois, ao ano a seguir, virem lá: Olha, Manuel, eu segui a sua a sugestão, fui visitar a Madeira, fui visitar os Açores e fui visitar o Algarve. Ora, ora isso são, são daqueles momentos que a gente gosta de ouvir. É verdade. Eu tenho um senhor que passou lá, por acaso, Penso que foi o ano passado, e viu os galos, que ainda temos os galinhos na, na montra, e pediu para entrar e para fazer aquilo. Entrou em contato comigo, já arranjou visitas guiadas para ir mostrar tudo o que é português ali da zona. Meu amigo, seja bem-vindo, traga todos o que puderem. E tinha australianos lá na altura. Está a ver? Também. É é assim muito giro, Muito fazer giro. Por esta parte do Little Portugal na parte turística aqui do Ontário, não é, da cidade era ótimo, não haja é, dúvida. dúvida e há outra coisa que o Little Portugal tem é que quando chegamos ao Pearson e agarramos um mapa da cidade, olhamos para lá e vemos Little Portugal yeah. não é? isso é uma coisa que nós nunca podemos mesmo que não se fale uma palavra de português lá, o yeah. Little Portugal sim, sim, continue, sim. continua as nossas pegadas portuguesas estão lá e vamos cada vez fazer mais pegadas para ter certeza que fica bem marcado. É isso mesmo, Anabela. Anabela Taborda, estamos à conversa. Quero agradecer imenso, Anabela, a sua presença aqui e quero desejar o um maior sucesso portanto no dia no, 8, 9 e 10. De, 9, 10 e 11. 9, 10 e 11 de junho. Exatamente. De maneira que compareça na rua das Dandas, ali naquela zona o Little Portugal. Onde realmente pode comer, beber e, e gozar, ouvir a música, de tudo o que é bom, não é? Sem dúvida. Por acaso tem uma coisa que é verdade. No dia 8, às 7h30, vamos ter o erguer da bandeira oh, ao pé do sim, nosso. Sim, hospital. sem dúvida. Portanto, na realidade, tinha razão. É, é, o dia 8. 8. Eu, não, eu, eu é que, que tu... estava. <risos> <risos> então, o içar é da bandeira, dia 8, exatamente, também lá. lá sem ativo. dúvida. Ana foi um prazer e muito obrigado pela sua presença aqui, está bem? Obrigadíssima. Obrigado. Pois vamos então um pequeno comercial, voltamos já depois com o nosso amigo Pastor Rui Nunes, que vai a fazer 50 anos à igreja, e o nosso amigo Rui Nunes, 25 anos de pastor, e a esposa, 30 anos de pastor, também. Então, de maneira que vai ser uma conversa interessante. Até já. Olá, eu sou Manuela Manuel Alexandre, estou aqui no Go Live TV, a televisão que fala a minha língua. Pois ora, bem-vindos bem novamente. E então vamos agora à conversa com o nosso amigo Pastor Rui Nunes. Já vê aqui à programação várias vezes. Eu corrigi-me, a Igreja Novas de Alegria, localizada no 1263. 1600. 1600 1653, 1653. 1653, na Danda Street West. Um, faz 55 anos de existência Não é verdade, Rui? É verdade Pois, bem-vindo E vamos então agora falar um bocadinho da igreja uh, Dos 55 anos O que é que tens preparado para celebrar os 55 anos E também da tua esposa Que é 30 anos já de pastor, não é verdade? De ministério, sim de Ministério, sim. e tu também, 25, 25. Parabéns hum. Muito Parabéns. obrigado. O Budas para ali. É verdade. Okay. Fala-nos um bocadinho. É um prazer é. estar aqui uh, no programa. Obrigado, Manuel, pelo convite. Prazer é nosso. Uh, e um abraço também a todos aqueles que nos acompanham uh, lá na sua casa e no conforto do seu lar. Uh, e uh, é uma verdade: a Igreja celebra 55 anos e iremos ter a celebração este domingo pelas 10h30. Todos estão convidados. No 1653 da Danda Street West uhum. Iremos ter muita música festa, festa que é festa Tem que ter música <laughs> uh, Tem que ter participações <laughs> especiais As crianças também vão cantar Vão dançar Eu vou também cantar Temos um pregador uh, convidado Que ele é o diretor das Assembleias de Deus Da região de ah, Toronto, lá, Toronto Representa 300 bem. e não sei quantas igrejas uh, E E uh, Queremos, de alguma maneira, expressar essa gratidão. Vamos ter alguns vídeos também a mostrar uh, eventos, momentos especiais uhum. da vida da Igreja ao longo destes anos. E também, este ano, uh, são tudo números redondos: 55 da Igreja. Eu celebro 25 anos que uh, comecei no meu serviço integral. não é? uhum. tinha, tinha apenas 17 anos Uau. de idade, de 1998. Uh, onde uh, E a minha esposa uh, começou em 1993. Oh, um bocadinho uh, antes. E então, um bocadinho <laughs> antes. Ela é mais velha que eu, mas não digo nada a ninguém. <laughs> não, nada, não, digo não. nada a ninguém. Fica aqui entre nós. E então, uh, onde eu a conheci, nós nós começámos os dois a servir numa instituição que se chama Teen Challenge, Desafio oh, Jovem Teen em Portugal, que está em 82 países, creio, representado. Uh, e nós fazíamos parte do trabalho de ruas, ou seja, hospitais, prisões, uh -huh. na altura Casal Ventoso, em Lisboa, uh -huh. uh, Intendente, aquelas zonas complicadas uh -huh. da cidade. E o nosso, o nosso papel, uh, o nosso trabalho era contactar uh, aqueles que estavam nas ruas, em especial uh, com problemas de álcool e drogas. Uh -huh. Uh, e ajudá-los uh, portanto e apresentar dizer um, um programa sim, que de sim, facto sim. os ajuda a deixar aquela vida de vícios para, para uma entrar, vida né? completamente uhum. transformada então foi aí que eu conheci a minha esposa, Não. Um, e assim que eu a vi pela primeira vez, deu-me logo um arrepio <laughs> na espinha, e eu percebi: pronto, esta é ela Ela demorou a convencer-se, demorou a convencer-se, convencer mas uh, conhecemos-nos em 98, casámos no ano 2000, uh, fizemos depois os nossos estudos, uh, e, uh, pronto, e, desde, e desde essa altura que temos vindo a trabalhar com a igreja e a ajudar pessoas todos os dias. Fantástico. Rui. Uma das partes que eu, quando vou à tua igreja é é a facto a palavra que tu tens sempre para dar. Uhum. Tu tens ali uma hora de palavra de Deus que Deus portanto põe essa palavra na cabeça uh, e no teu coração, no teu espírito para que realmente tu possas Uh, defletir essa imagem para a audiência para as pessoas que estão lá uhum. e é quando lá estou, eu adoro eu gosto imenso de ouvir a tua pregação a tua palavra que Deus te deu uhum. para nós de maneira, baseado na Bíblia baseado em exemplos uh, eu acho para mim, portanto eu adoro a parte mais importante de um uhum. serviço não é às vezes nem é comunhão, nem é isto, nem é aquilo é realmente a palavra, o sermão que é dado, uhum. a palavra de Deus que é ensinada ali. E tu tens esse dom que eu adoro ouvir, portanto, tu a pregar uhum. E por vezes dá jeito gente leir, não dá tempo, às vezes dá tempo, outras vezes uhum. não dá. Mas é que quando posso vou lá, e este domingo, se Deus quiserem mais, a minha esposa vamos lá. E, e realmente adoro. E as pessoas vêm-se. Eu nunca lá vi ninguém a dormir. Não, há pouco nós estávamos acordados nós esperamos que eles não dormessem ninguém dorme não ali não é está toda a gente acordada uhum. porquê porque seja o cantar os hinos que tu cantas ali uh, seja a palavra de Deus uhum. seja a tradução uma parte que eu adoro mesmo também é ouvir a tradução das palavras da tua portanto do teu sermão uhum. Todas traduzidas de português para inglês, imediatamente. Aquelas pessoas são extraordinárias, da maneira como, trans, como fazem a tradução imediata ali local. De maneira Mas, que. É extraordinária isto. Tudo. A, a ideia, de facto, é abrangermos uh, as, as diferentes gerações. Uh, antigamente, durante muitos anos, a igreja era uma igreja integralmente portuguesa em tudo o que se fazia. Mas depois havia problemas porque. De repente começavam a namorar ou casavam, e ele era canadiano ou de outra etnia, e a língua acabava por ser é. uma, uma barreira, não, não é? é? E então, depois, mesmo os miúdos pequenos que crescem, vão à escola, eles até podem perceber alguma coisa de português, mas respondem inglês, não é. treinam a língua. E então, eu creio que todos vivemos esse, esse drama com os filhos e com os netos. <laughs> e então, a, a, a solução do bilingue foi a solução que nós. Uh, encontramos uhum. que melhor iria servir a todos sem dividir gerações. Yeah, sem Porque se de repente se tivéssemos uma reunião em português e outra em inglês, quer dizer, os avós iam à reunião do português, mas não se iam cruzar com os netos, e eles yeah. querem ver os netos um, que, na, na reunião do inglês. Não é? e, e relativamente à palavra, uh, portanto, uh, uh, o Apóstolo Paulo dizia: nós não nos pregamos a nós mesmos, uhum. ou seja, no sentido. No sentido em que aquilo que é dito, aquilo que é ensinado, tem como base a, a, a Bíblia, a Palavra de Deus, como há pouco uh, fazíamos referência. Uh, e, e a Palavra de Deus traz esperança à vida das pessoas. É, Absolutamente. Ou seja, uh, toda a gente, não há ninguém que não tenha pesos, lutas, preocupações, ansiedades, ou é um problema de saúde, ou é um filho que, que está com dificuldades. Ou seja... Uh, Existem necessidades humanas que são universais. De amar e ser amado, de, de ser respeitado, de ser aceito, de ser ouvido, de, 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 a necessidade de desenvolver amizades, relacionamentos. Então, a igreja, apesar de não ser um local perfeito, porque a igreja deixa de ser perfeita a partir do momento que eu entro lá e que você entra lá e que toda a gente entra lá, ou seja, a igreja, muitas vezes as pessoas têm uma ideia da igreja Uh, como se a igreja fosse um lugar de pessoas perfeitas. Não, a igreja não é um museu. A igreja é um hospital Entendi. onde homens e mulheres, um jovens e crianças, é um, um encontram naquele lugar resposta para as suas necessidades é. uh, e, e onde procuramos, de facto, trazer princípios que ajudam as pessoas a, a viver uma vida melhor. É. Não é? Quando ouvimos os princípios ouvir é importante mas tem que passar do ouvido para o coração para o coração <laughs> e depois do coração tem que passar para as mãos para os pés para a vida para as escolhas para a boca para para a forma como nós escolhemos viver a nossa vida porque uh, eu posso ter um grande livro de receitas em casa e dizer uau que receita fantástica <laughs> mas se eu não pegar naquela receita e eu não fizer o bolo eu não fizer uh, uh, seguir os passos para fazer um determinado almoço ou jantar eu posso ter um grande livro, mas não passa de um grande livro, não é? Então, a, a palavra de Deus, quando ela é partilhada, nós procuramos que ela seja partilhada de uma maneira prática, que fale da vida, das necessidades, das preocupações, dos problemas que as pessoas vivem. Mas, mas depois está nas mãos de cada um de nós aplicar o que nós ouvimos ali. Porque senão não passa de um bom... de uma... De, de, Portanto, de um discurso, de uma apresentação, uhum. e essa não é a ideia. Pois Queremos, não. de facto, que a palavra traga transformação uh, e ajude as pessoas a viver de uma maneira mais, mais saudável. E depois existe o outro lado da igreja, que é uh, a vida em comunidade. Nós não fomos criados para viver fechados e isolados no nosso casulo, na nossa caverna, uhum. no nosso buraquinho, no nosso... uhum. e, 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 e ficou provado, mais uma vez, com esta questão da pandemia e daquele isolamento todo, uh, uh, a quantidade de pessoas que ficaram deprimidas, sem dúvida, sem ansiosas, que, que se calhar nem apanharam o Covid, mas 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 que apanharam tantas outras coisas yeah. e, que, e que perderam motivação e que perderam fé e que perderam coragem e que perderam ânimo. Ou seja, uh, há uma há uma há uma analogia, um, um, uma comparação muito interessante que nós encontramos na Bíblia, que é uh, apresenta Jesus como a cabeça e a igreja como o corpo de Cristo onde cada um de nós aqueles que fazem parte da igreja são membros do corpo de Cristo e basta nós pensarmos numa coisa simples se tivermos um acidente em casa uma coisa qualquer onde por exemplo eu corto um pedaço do meu dedo ou seja e corto ao ponto de ele se separar da minha mão não é? o corpo vai sentir a dor não é vai sangrar vai sentir a dor, mas vai continuar. Mas o dedo, por sua vez, que foi cortado, que foi desligado do corpo, não tem vida em si mesmo para poder subsistir. Sim. Ou seja, isto, isto aplica-se muito à vida da fé. Muita gente quer viver a vida da fé. Ah, eu creio em Deus. Ah, eu tenho uma Bíblia em casa. Oh, eu tenho uma cruz no peito e outra atrás da porta, e tal. Ou seja, como se isso fosse uma verdadeira expressão de fé quando na verdade uma das maiores expressões de fé que nós podemos ter é percebermos que a vida da fé não é para vivê-la sozinho, yeah, porque um membro desligado do corpo é um membro que vai morrer, Sim. ou seja, a vida não está no membro, a vida está no corpo, uh -huh. ou seja, <laughs> é onde o sangue circula, que por sua vez a vida, não é? Yeah. E, e então daí a necessidade de estarmos juntos, de, ligados uns aos outros e e, e quando, quando alguém se alegra, nós alegramos com essa pessoa. Yeah. Quando, mas também quando alguém chora, também choramos. Também choramos. É uh, e quando alguém está cansado, uh, eu hoje sou eu a levantar os braços, amanhã és levantarmos os braços yeah. uh, e, e, e apoiamos-nos uns aos outros e termos uma comunidade uh, de, onde, onde desenvolve, desenvolvemos relacionamentos saudáveis. Não é? sim, Infelizmente, sim. muitos dos problemas dos dias de hoje, mesmo das famílias, dos jovens, são as más influências. Yeah são os mais são as más companhias Sim, são são as pessoas que dão os conselhos errados são as pessoas que muitas vezes movidas por invejas escondidas dizem coisas que não vão ajudar a pessoa para apenas prejudicar a pessoa Sim. mas na igreja é diferente na igreja nós aprendemos a amar a perdoar a respeitar a lidarmos uns com os outros a sermos um encorajamento uns para os outros então eu quero desafiar aqueles que me ouvem de facto a perceberem que uh, uh, vivermos a nossa vida da fé envolve a vida da fé no contexto de igreja e de comunidade. Sim, sim, sim. Quando nós observamos uh, uh, quem vai à África aqueles safaris, que eu acho que já, já <laughs> quando visitar, agora. <laughs> quando existe um ataque de um de um leopardo ou, ou, ou de uma leoa, que normalmente são as fêmeas que atacam uhum. os machos ficam deitados a, a, a apanhar sol um, então Uh, e, e eles vão atrás de um grupo de gazelas, por exemplo, sim. Um, e, e de repente há uma gazela que se desvia do grupo é essa é que vai é essa mesma yeah. que vai ser atacada uh, e, e, que, e que muitas vezes não consegue sobreviver yeah. e na vida são é um e na vida é igual um exemplo, sim, na vida é igual a uh, segurança para nós na unidade na comunhão nos relacionamentos uh, uh, é, é simples se eu estou a tomar uma decisão importante para a vida uh, e, e, eu, e eu estou em risco de cometer um grande erro, é importante ter alguém por perto que diga olha, cuidado com isto, não sigas esse caminho, não sigas esse rumo. Ou seja, precisamos de relacionamentos saudáveis e a igreja é esse local onde nós podemos é. ter esse tipo de realmente é o que eu gosto de lá ir, é o que eu encontro lá, sabe? Uh, e quando vou à igreja, por exemplo, não sou uma pessoa de ir era falar com muita gente, uhum. uh, falo com uma ou duas pessoas é o meu género, claro. uh, mas uh, mas gosto de ouvir a palavra, gosto uhum. porque às vezes digo é aquilo é é um carregar de baterias, a gente vai ouvir uh, a palavra de Deus é um carregado de baterias para o nosso corpo, uhum. de maneira que é, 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 eu gosto da analogia que fizeste, é realmente a separação dessa zebra que, que realmente separando-se de um corpo de um grupo que realmente depois é apanhado e é o que acontece quando muitas vezes as pessoas saem da igreja ou deixam de ligar e terem confiança em Deus e uhum. eu acho que essa parte aí realmente torna-se às vezes muito difícil para as pessoas voltarem novamente e agora há pouco mencionaste observar a parte da pandemia quantas pessoas ainda não sofrem pelo facto de terem estado sozinhos isso é uma realidade e, e, e... Se contabilizassem o, o, o mal que causou na vida, na mente, nas emoções, no, na, na, na saúde emocional, psicológica, da vida daqueles que viveram isolados durante tanto tempo, os números seriam bem maiores do que aqueles que a pandemia trouxe. Não é? Então, uh, uh, é importante ter fé em Jesus. É. É, ele, é Ele que faz aquilo que nós não podemos fazer. É eu, eu não salvo ninguém, é Jesus que salva. É eu também não consigo transformar a vida, é Jesus que transforma. Mas, mas Jesus, ele apesar de ter todo o poder para fazer tudo sozinho, escolheu 12. É. Não é? E mesmo assim no meio dos 12 havia lá um que foi o Judas dos <laughs> ou seja, isto, isto só nos lembra que mesmo nos relacionamentos, nem sempre tudo é perfeito. É verdade, é verdade. Às vezes há pessoas ah, aquela pessoa diz que crê tanto em Deus e agiu assim, e agiu assim, fizeram o mesmo com Jesus, é. acontece, acontece, não é? Uh, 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 e, mas o importante é, de facto, nós estarmos uh, perto uns dos outros e aprendermos a viver a vida em comunidade. Sem dúvida. Bons se conceitos, Rui. Rui, eu estive na África do Sul, em Johannesburg, a uma hora de, uma hora, uma hora de Johannesburg, em Husprit, uhum. perto, perto do, do National Kruger Park. E tu estavas do lado de lá quase. É verdade. Ao mesmo tempo, eu não sabia se <laughs> ainda te fazia uma visita a Angola. É verdade, em... Conta-nos como é que foi a visita a Angola, como é que aconteceu o convite para lá ires. Uhum. Portanto, eu estive em Luanda e estive em Benguela, e o convite foi para ensinarmos, para, para, para partilhar, para falar, como estamos aqui agora. E então. Nós nunca dormimos mais do que 5, 6 horas por noite. Foi, tudo, <laughs> foi, foi um ambiente, ou seja, várias reuniões para para líderes. Uh, inclusive, uma das vezes, fomos inclusive à Universidade de Benguela dar um, um seminário. Uau. Uh, e então, para diferentes líderes, para empresários, para muita gente ali. Então, às 6h30 da manhã, tínhamos as reuniões para uh, esses líderes. Na parte da tarde, uh, entrevistas em pelo menos duas diferentes estações de rádio um, e um, ao fim da tarde tínhamos a reunião pública onde uh, estivava, estavam ali todas as noites 800, 900 pessoas Uau. que tiveram, e, e foi todas as noites que nós lá tivemos, mas nunca eram as mesmas pessoas. Elas tinham que se uh, dividir por dias, porque uh, no dia a seguir estavam lá pessoas diferentes e terminamos com uma grande celebração no Estado Municipal de, de Benguela com mais de 4 mil pessoas. Fantástico. Mas foi muito bom, um povo muito hospitaleiro. Eu fiquei fiquei apaixonado pelo, pelo pela terra, pela, e é incrível vermos a riqueza daquela nação, mas que infelizmente a corrupção continua é. a tirar dos mais pobres e dos mais desfavorecidos a oportunidade deles poderem. Crescer e yeah, avançar. Esse é um grande problema, não é? Então, um, governo, um bom governo pode fazer uma nação, mas também pode destruir uma nação. Sim. Um mau governo. E é o que está a acontecer sim. em muitos lados da África do Sul. E, em e, e eu, eu creio que, que, em, que numa grande parte da África é está a realidade. Ou seja, yeah. as, as grandes terras, os, os, os grandes, um, um, as grandes quintas, herdades, tudo aquilo que tinha potencial para, para, para alimentar e ajudar tanta gente. Está na mão de altas patentes militares, que não fazem nada com aquilo, que não servem o povo, que não dão emprego às pessoas. E Angola é um exemplo disso. Não é? Antes das pessoas terem que fugir de lá, pela altura do 25 de Abril. Uh, portanto as coisas uh, o país estava a prosperar yes, as coisas sim. estavam a avançar havia muita cultura do algodão do cacau do café da cana de açúcar de tantas coisas uh, e hoje eu fiz uma viagem de oito horas de carro de Luanda para Benguela uh, mesmo de propósito podíamos ter ido de avião mas foi mesmo de propósito para conhecer Angola ah, fora da cidade muito bem. Uh, e então pudemos ver no caminho eu vi uma criança várias crianças com cadeiras às costas eu disse mas porquê é que as crianças estão com as cadeiras às costas e então uh, elas estavam a caminho da escola oh. porque as escolas nas aldeias muitas delas funcionam debaixo de uma árvore oh, e então onde as, levam as crianças a levam a cadeira que é a cadeira onde eles vão sentar ah, não é? então ainda há escolas a funcionarem debaixo de árvores não é? passarmos por rios e vermos eles a tomarem banho, ou, ou se cai uma chuva torrencial e há um charco de água, é ali mesmo que eles vão estar. <laughs> ou seja, eu, eu, e, e ao mesmo tempo ver, mesmo na igreja, a alegria daquele povo a louvar a Deus como se não tivesse problemas. E eu só gostaria que as pessoas vissem os lugares onde eles vivem, as casas onde eles vivem. Por exemplo, uma coisa ridícula aqui para nós, mas que lá é uma realidade há quem compre casas sem telhado porque é mais barato. Uau. Então, há quem comece e quem compra a sua casa onde são apenas quatro paredes, não tem divisões, são apenas quatro paredes e está aquela toda, toda a gente ali, mas não há água, não há saneamento básico, não há esgotos, não há eletricidade. Uh, é, uh, mas, mas, ao mesmo tempo, eu nunca ouvi por parte daquele povo uma palavra de reclamação, ou de revolta, ou de queixuma. Ô hum. oh, oh Manuel, eu, eu, eu não sei quem é que são os verdadeiros pobres. Se, se eles podem ser pobres no sentido financeiro, mas, mas, eu, os acho que os, ricos, mas eu acho que os verdadeiros pobres, uh, no que diz respeito a, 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 a saber lidar com as dificuldades e, e a saber alegrar-nos com coisas simples como hum. dar um mergulho num charco Uh, de água castanha porque acabou de chover, uh, eu creio que nós, nós, na América do Norte, uh, uh, o nosso estilo de vida faz lembrar aquelas gaiolas onde antigamente o pessoal tinha os hamsters, os pequeninos ratinhos. Yeah, yeah. E eles normalmente punha-se uma roda onde eles corriam corriam corriam, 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 mas não saíam do mesmo sítio. <laughs> e eu creio que isso é o retrato da nossa realidade. Ou seja nós corremos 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 e a estrada e a trabalho e isto para fazer e aquilo para fazer e complicamos a vida complicamos a vida não nos chega um par de sapatos precisamos de dez não nos chega uma casa com com dois quartos precisamos de seis ou seja complicamos a vida corremos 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 mas nem por isso nos sentimos mais satisfeitos ou felizes o que quer dizer que a verdadeira alegria não está tanto naquilo que este mundo tem para nos dar, mas essencialmente há uma alegria no coração, que é? é que vem do coração e, uhum. e, e que está relacionado com a simplicidade da vida. Muito bem posto, Rui. Estamos a chegar ao fim da programação. Obrigado. Quero é? agradecer imenso aqui na, a tua presença e então domingo se Deus quiser lá estaremos. 10h30, 1653, Danda Street West, West 10h30, todos são convidados a estar presentes. Okay. Então, vamos a isso, e quero também agradecer a vossa presença, uh, um dia desse só para o pessoal que está a ver em Portugal, uh, os utentes do, do Hotel de São Miguel, uh, um dia desse iremos passar aqui o vídeo, e quero arranjar mais umas coisinhas para ver se depois entramos em contato com aquele, aquele grupo, de, portanto, de adultos, não é verdade, que tiveram no Hotel de São Miguel da Guarda, também como órfãos, e que hoje têm negócios e que hoje estão bem, e outros que não têm negócio também estão bem, isso é que é importante. De maneira que brevemente iremos passar esse vídeo aqui, mas por enquanto ainda não, está bem? Uh, para já, então até para a semana, passem bem, façam um sharing deste programa, Deus nos abençoe a todos, and God bless everyone.